Dá um tchauzinho pra câmera, dá? Aí, pessoal, tá vendo, hein? O nosso amigo. Quem quiser, zero. Zero, tudo zero. Interior zero. Nossos carros aí. Acabou com o cheiro dali no trilha. Movidos, mais um dia de evento, indo encontrar o pessoal e tá passando um monte de carro aqui na BR já, vai estar lotado, mas vamos nessa, valeu!
onde teu Fusca? Ah, esse aqui. Olha o menino Matheus aí, olha só. 4, Silvia. É isso aí, né? Vamos almoçar, porque... Nem só de carro se faz um evento de carro. Exatamente. Entendeu? É, exatamente. Aquela almoçada de leve, depois curtir mais uns carrinhos, ganhar meu Fusca, porque eu vou ganhar um Fusca hoje. Tá bom. Tem todo mundo que tá querendo um Fusca aqui, cara. Irmão, eu já tenho, mas eu tenho, eu não quero mais. Não, tu sai da fila do pão porque tu já tem 3, filho. Eu não quero mais, pô. Eu tenho uma coisa na minha cabeça aqui. O carro hoje deu problema pelo seguinte motivo. Pra vir aqui buscar o Fusca. Tudo estratégico. Tudo, olha só, aqui, voltar com... Exatamente. A teoria. Então, a teoria é boa. A teoria é boa, a prática. Bom que o Fusca tu marra o parâmetro e... Exatamente. Mesmo rebocado. É. Quem vai ver o Fusca sou eu e eu vou colocar o Fusca na caçamba da estrada pra levar embora. Pô, o trambulador do Fusca anda aí, porque ele é rígido. Fala dele, é varão assim, entra na caixa e acabou. Eu queria comprar ele. Porra, ontem foi mexer do azul e tá assim, do lado pro outro. Aqui não tem não? Aqui não tem não? Acho que provável tem. Provável que eles vão sortear pelo menos um pedaúlho. Não, vai ter um monte de coisa. Hoje tem o safári, tem o... A posição que o Eric costuma olhar pra mim. Você é besta, hein? Esse menino, cara, ele tem que estar nessa minha ferida, cara. Marina! Agarra ele ali no abrigo e dá um jeito nisso, tá? Porque ver o que tá sendo coisa também. Não, isso é verdade, isso é verdade. De moro, não, não, era rigoroso.